galerinha, deixei assim, ó. Tá um pouquinho de pedra aí dentro, mas não tem problema não. Isso aqui é uma ladeira bem forte, ó. Ladeira bem forte, a água, queira ou não queira, desce rasgando. Queria um buraco aqui, ó. Aqui não vai ter problema de entupir nada. Podem ficar cientes disso. Vamos filmar fazendo aquela saída da água, né, ali. Vou posicionar o celular pra gente ver isso. Galerinha, a saída d'água aí fizemos aí, escuro, eu rasguei ela até, vamos ver lá, vou ligar rapidão, é ó, rasguei ela aqui, tá vendo aí, apertado, rasguei ela, sai pra lá, ó. Ajuda bastante a estrada. Ó galera, esse aqui é o rastro do Thunder, ó. Esse rastro aqui, ó. A roda passa lá, é o Thunder, vai pegando. Aqui é o peito de aço, ó, esse rastro aqui. É o mais rastro do Thunder aí em cima aí, ó. Thunder belisca aí. É isso aí galera, eu vou... Vamos seguindo aí o serviço. Aí galerinha, nessa parte aí do patrolamento, esse local é uma curva leve. Aí tinha essa erosão aí que vocês estão vendo eu tapar aí. Até coloquei a máquina em posição caranguejo aí pra frente ficar dentro da erosão e a traseira, a tração fora, né? Aí eu tapei essa erosão aí e aproveitei e tirei mais. É, abri mais a curva, né? Tirei um pouquinho da ribanceira e melhorou. Aí posteriormente nós colocamos o cascalho aí por cima pra ficar, pra ficar melhor o serviço. É, aí acabar que nem deu pra eu filmar, né? Então é isso aí, acompanha o serviço aí, galera. Valeu.
Aí, galerinha, é, dessa parte do vídeo em diante, eu decidi não acelerar na hora da marcha ré. Porque olha esse barulho do motor, tanto que é legal, né? Eu achei que não compensaria cortar ou acelerar essa marcha ré vindo em direção à câmera em marcha ré, né? Então eu deixei aí, eu acredito que a galera gosta aí.